Pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem, pessoal, no vídeo de hoje vou-vos trazer aqui League of Legends, né? Um 3 contra 10, como é habitual o Matinés trazer, ok, pessoal? Portanto, bora lá arrancar. Estavas a arrancar e nem compras nada, Matinés? Tem umas vezes que isto é assim? Então arrancas e nem compras nada? Hã? Bem, vou começar a comprar por aqui agora. Vou começar a comprar aqui por baixo, pessoal. Hã? O que vocês dizem? Bora! Arranca batinhas e não faças bó. Se for o bó, manda vir daquele bó que a gente sabe, né? Ao menos consigo vender alguma coisa. Hey, óbvio. Ainda é maluco. Bem, bora lá então. Estou com uma dor da carola do Vinaldo, daquelas mesmo gostosas. Se alguém quiser, diga aí nos comentários que eu dou. Ofereço isto mesmo de mão beijada, pessoal. Né? Está aqui um cabelo. Não, não está. Não está. Então, e quando é que começa a nascer qualquer... Olha, olha, vem para aqui o gajo do fogo. O Torqui. Torqui. Ah, Torqui, sanduíche. Torqui. Are you some Torqui, my friend? No Torqui. No Torqui. Olha, vai começar a nascer agora. Olha, pinga, já sabia. Olha, vem na guita. Os minions spawnam e a guita começa a cair. Quem me dera que fosse assim na vida, mano. Tu acordares e começava logo a ir a guita. Nem que se fosse... Epá, é assim. Eu não me importava, meu, de que isso, um cêntimo por segundo, meu. Não me importava mesmo. Bem, Matinas, este gajo é fácil de limpar, mano. Este gajo é mesmo easy da peasy, lemon squeezy. Isso é de CS, Matinas. Não é, isto não é LOL. Isto é LOL. Aliás, isto é LOL. Não é CS. Assim é que é. Bem, pessoal. Vejam a minha câmerazinha. Está mais iluminada, como vocês pediram. Bem, está aí. Pá, quero mais brilho na câmera. Tentei trazer mais brilho. Bora lá ver. Bora lá ver se isto corre bem ou não corre. Come on to the papa, my friend. Ainda está muito baixo da torre, Matinas. 30 seconds. É isso mesmo, 30 seconds e já lá vou aos altares. Oh, amigo, estás a fazer. Oh, cabrão. Ilumina-te para mim, my friend. My friend. Oh, vais-te embora? Então vai lá embora. Querias? Olha, olha um First Blood já! Opa, o ally foi morto. Olha, os altares foram unlocked. Fazer aqui uns altares rápidos, ok. É já este. Primeiro é sempre os do adversário, depois é que é o meu. Aquele está ali, aquele está ali, o outro morreu. Vai, mais atenta para mim. Eu vou fechar o meu. Quer dizer, vou fechar o meu, mas primeiro tenho que vir aqui embaixo. Ai, o menininho que me anda. Ah, o que é que se passa aí, pá? Precisa de ajuda, é? Então, olha que já vou te ajudar, vou aqui fechar este altar. Só assim naquela. Acho que isto é mais guita e tudo. Mais 80 aqui para o boost, do G. É isso mesmo. Mais 80 aqui para o boost. Ai não. Estamos precisando de ajuda aí em cima. Opa! Meu. Foda-se. Preciso de ajuda aí, ok. Então vocês estão muito chatos. Cabrão da tala. Cabrão da... Cabrão foi apanhar a vida.
cabrãozinho. Mel. Mel, mel. Querias, não era? Querias. Anda cá. Agora vem os outros malucos aí, todos malucos. Anda cá, aqui. Deixa-me ter o ulti que tu vais ver como é que elas te mordem. Deixa-me ter o ulti que tu vais ver. Como é que elas te mordem? Olha, tenho o ulti. O que é que se passa aí? Aqui alguma coisa depois, este cabrão apanhou. Mas é a base, Martínez, vai à base. Agora, calma, vai à base. Isso. Bora, aqui tu podes comprar. Podes comprar isto. E pronto, mais nada. Agora voltas aqui outra vez. Apanhar isto. Como não está nível 7 e eu nada. Anda, anda cá, anda. O Bruno está-se a poupar a base. Ai, o caraças, pá. Merda, olha a Tower Martínez. Fônix! Mas como é que eu não consigo matar este gajo, meu? Espera aí que eu agora vou aqui limpar estes minions. Graças dos minions. Agora vou chegar esta merda que é um lápis do caraças. Bora Martínez, dá-lhe, dá-lhe com força, dá-lhe com força. Perdeste a força. Já perdeste a força. Estava mesmo quase, meu. Quase, quase, quase. Que esta merda estava aí com o calhete. Mesmo quase, estava quase, quase, quase. Faltava quase. Meu, tu não tem aqui nada ainda? Olha, aqui já está para coisa, não? Ou não? Não, ainda não dá. Deixa eu ver aqui. Amanhã não dá. Foda-se, que é isto, pá? Thank you.
da classe. Já foste, caralho. Não sei qual é a tua cena. Toma, vai buscar. Bora Matinas, foda-se, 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 sai daí, minions do caralho, foda-se, Nossa Senhora. A true master is an eternal student. Another. Já foste? Vais à base. Vais à base agora, na boa. Já vou comprar isto. Nice. Agora vou começar a trás para a frente. Comprar isto, comprar isto. E agora vou aqui. Bora, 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 bora. Que eu tô com o ulti. Ah, não, nem tive o ulti ainda. Foda-se, pá. Foda-se, pá. Por que vais para aqui sozinho, meu?
Agora que agora vou aqui ao mar buscar vida. Não há vida aqui? Está aqui muito feed para um gajo limpar. Oi, surrender, what? Tá maluco. Tá maluco, só pode. Surrender. Tá parvo. Focused mind can pierce the stars. GG, mano. Ia, mano. Pessoal, eu estou tão concentrado, pessoal. Vocês não têm a mesma noção, mano. Estou mesmo beda concentrado. Estou mesmo beda concentrado no jogo, pessoal. Vocês não têm a mesma noção. Porra, morri. Merda. Olha o surrender, GG. Bem, pessoal, GG mesmo. Well played. Opa, não pode acontecer melhor. Bem, pessoal, espero que tenham gostado da partida e tchau, tchau.